Presente pra você aqui, ó. Uma banana carioca. Toma o vídeo aqui, ó. Viu? Xalá. Xalá. Da favela carioca, flamenguista brasileiro. Da favela carioca, flamenguista brasileiro. Da favela carioca, flamenguista brasileiro. Aí tu gostou de visitar lá, não gostou? Deu merda. Ah, Flamengo. Virou flamenguista agora. É, xalá. Ó, é o que ele vai falar aí, ó. Ele vai explicar vocês aí, ó. Isso aqui, isso aqui, ó. Isso aqui, tudo aqui que aconteceu aqui no século passado. Um disco voador pousou aqui em cima dessa pedra. Ele fez todos esses desenhos. Deu merda. O fotógrafo não perde é nada. Viu? É, matando que você não acredita. Mata, mas que rebote. Mulher dos outros não pode. Olha, mexer bonito, tocar não se envolve. Som tá boa. Mesmo se ela for top. Não pega a linha e stop. Já dei um papo, tia do Nelson é bigode. Seguiu, general. Mata, mas que rebote. Mulher dos outros não pode. Olha, mexer bonito, tocar não se envolve. Finge que é cego. Mesmo se ela for top. Não pega a linha e stop. Já dei um papo. Tô aqui, galera, no Mirante do Neblon, aqui Rio de Janeiro. Aí, debate. Massa. Olha o tamanho dessa onda, a merda que vai dar, vai. Ó, ó, vai, ó. Aí. Já tá a merda da porra, vem até em cima, viu? Xalá. De Zacarepaguá, se liga, choque, o que eu vou te dizer. Vem com o bonde perverso da famosa CDD. O movimento, você tá de parabéns. Quero ver você zoar com a cidade de Deus. Se você é paquero, quero ver mexer com o bonde da CDD. Ou na boca da garrafa. Se você é paquero, quero ver mexer no bonde da CDD. É bom demais, de doca. Salve. Tem o dinheiro. Só o dinheiro vai ficar vontade. Demorou. Vamos lá. Sou da favela, sei o que é vida dura. Sou vizinho da tristeza. Fui até da minha grana. Não perdi a disciplina. Eu desejo o sucesso subir na minha cabeça. Jamais esqueça. Dificuldade já passei, me reque com a ajuda que o mano me deu. Eu não sou capitalista, não esquento pra dinheiro. Terapista. Fala, minha galera. E aí, galera, já tô aqui em cima. Em cima aqui no Neblon. Porra. Olha lá embaixo. Alto demais, velho. Olha, os prédios ficam pequenininho. Aqui de cima. A gente vai para lá, para cima lá. Lá em cima, lá no topo daquela montanha lá em cima, tá vendo? Nós tá indo para ali. Vai ver o motorista e o fotógrafo aí, ó. Xalá. Sonho não vai terminar. Não, não, não. Desse jeito que você faz. Seu destino é te judicar. Esse amor poderá ser capaz, gatinha. Nosso sonho não vai terminar. Desse jeito que você faz. E depois que o baile acabar, vamos nos encontrar logo mais. Aqui, galera, onde eu tô agora, onde a Rede Globo grava, a Angélica grava. Olha que paisagem foda. Aí. Ó. Tá vendo? Passando devagarzinho aí pra galera de Salvador ver aí a paisagem aí, ó. E ainda tem lá o morro lá em cima, ó. Olha lá. Olha lá, a gente vai pra aquela montanha lá em cima que vai dar merda. Viu? Xalá. Galera, já tô aqui no Leblon aqui. Tô aqui no Leblon e ó. Olha lá, ó. Lá atrás, lá, tá vendo? Estação Leblon. Quero compartilhar tudo com vocês lá em cima. Olha para a coisa linda lá em cima. Aquele morro lá em cima, rapaz. Morro não, é aquela paisagem. Lá em cima é linda demais. Então tô compartilhando aí pra galera de Salvador. Minha galera massa de Salvador aí, ó.
Lindo demais, lindo. Xalá. Subindo aqui, galera, a montanha aqui. A montanha aqui, porra. Parque Dois Irmãos. É, tá como é? Leblon. Leblon o quê? Leblon. Vamos aqui, ó. Leblon, Parque Dois Irmãos. Leblon, Parque Dois Irmãos. Opa aí. Aqueles piques. Aqui é muito vira-volta, vira-volta. Até chegar lá em cima. A gente vai lá pra conhecer lá, tu vai ver onde faz a gravação da. É. Rede Globo. Os telejornais, onde a Globo grava. Aqui o alto do Leblon. Tô na floresta, tô na floresta, tô na floresta. Tô na floresta, viu? Tô na floresta, tô subindo aqui. A escadaria da floresta. Ih, o fotógrafo lá. O fotógrafo já tá com a cara de cansado. Cara de cansado. Tô com fome, parceiro, tô com fome. Vai dar merda. Vai dar merda, viu? Xala. Diretamente de Salvador. Aqui pro Rio de Janeiro, MC Calçolinha sacudindo o mundo inteiro. E coisa linda, cenário mundial. É o Rio de Janeiro, MC Calçolinha embrasando geral. Xalá. Fala minha galera, aqui quem tá falando é o estourado das redes sociais, MC Calçolinha. Só um beijão aí, um grande abraço aí pra Tainá. Tainá, velho. Olha, em breve vou chegar aí seu barraco aí. Vê se faz aí uma churrascada aí. Chama o MC Calçolinha pra serrar essa carne aí, viu? Xalá. Vai lá, minha galera, aqui quem tá falando é o MC mais estourado das redes sociais. MC Calçolinha, o bairro do Porto de Salvador. Ó, deixar um forte abraço aí pra equipe alemã. Dizer que eu tô deixadão, a equipe alemã é soco na cara da concorrência. Pô, viu? Xalá. Coisa linda da porra, ó. Cadê o rapaz? Ó, jogue lá. Ó, o cachorro lá embaixo, lá, ó. Ó, ó lá, ó, ó. Tá vendo? Ó, ó pra lá. Ele vai lá e pega a bola e traz. Rapaz. Olha. Porra, pra onde ele botou? Rapaz. Ó. Ele vai lá e pega a bola, ó. Por esse louco amor, um louco amor, não sei se posso pensar em alegria. Essa distância corrói meu dia a dia. Que lindo. Eu vou pro bar, então encho a cara e bebo MC até cair. Calçolinha, até direto cair. Da Bahia. A decadência em mim está formada. A minha mãe diz que é palhaçada. E me dá um café forte e quente para me reanimar, reanimar. Já consciente eu pergunto pra ela. Fala minha galera, tô aqui no Leblon, né? Leblon. Bahia. Tá ficando certo. Quero compartilhar isso aí tudo pra galera de Salvador, pra ir. Beleza. Olha aí. Meu fotógrafo aqui engatilhado. Não passa nada, viu? Olha o motorista aí. Um dos meus patrocinadores aí. Rapaz, essas ondas aqui é. Ó. Rapaz. Deu merda. Pera no Leblon aqui. MC Calçolinha. Bala Felipe, Engen, Helen, Rodrigo. Um abraço aí, pô. Todo mundo aí, um grande abraço aí pra todo mundo aí. Alô, Binho. E aí, Binho, beleza, pai? Tudo bem? Jussari. Jussari, um abraço aí, velho. Salve, Jade. Salve. E aí? Um abraço aí pra toda essa galera. Jamile. Jamile Mou, Jamile Gol. Ah! Mel. Beijão, Mel. Ih! Olá. Olha pra lá, gente. Ah, é o Pão de Açúcar? É? Sei lá? Não, né? Não, daqui é Parque Dois Irmãos. Parque Dois Irmãos lá em cima. Atrás, lá, mais atrás lá o Vidigal. Tá começando a acender lá agora. É. Morro do Vidigal, atrás fica a favela da Rocinha. Vidigal lá atrás, tá vendo? Morro da Rocinha, lá fica a parte de trás. Atrás de lá é Morro da Rocinha. Ó, oh. Favela da América Latina. Deu merda. Deu merda. Vai dar merda. Olha, é o Cristo.
O outro lado lá é o Cristo. Olha lá, ó. O Cristo. Pequenininho. Aqui não, não dá nem zoom, deixa eu ver. Não dá não. Olha lá, ó. Olha lá o Cristo lá, ó. Ai, consegui. Tá vendo o Cristo lá? É. Eu pensei que não dava zoom nessa porra. Mas dá zoom. Olha a galera lá. Tá aqui. É ponto turístico aqui. Onde eu tô. Às vezes até paga pra ficar sentado ali. Já deu merda. Papai Salvador, tudo é de graça, né? Tudo é nosso. Olha aí. Ó. Viu? A Thales do lado. Bato aí, Thales. No fotógrafo aí, não passa nada. Nem o vento passa nessa... Nessa câmera dele aqui não passa. Já dá salve pra geral aí. Não passa nada nessa câmera. O vento passou, ele tá tirando foto. É profissional mesmo. Quem precisar desse fotógrafo aí estourado é. Que só número? Só chamar no WhatsApp, tá ligado? E o número aí? 9075-2730. Repete aí que a galera não ouviu, não. 9075-2730. Chama lá. Pronto. Já sabe, né? As novinhas que quer esse fotógrafo mais famoso do Brasil aí, que é o Pegão. Esse aqui é o Pegão do Rio de Janeiro. Tarisson. É o Tarisson Pegão. Tarisson. Mentira, tô brincando. Aí é o PN, pega ninguém. É. Queria eu estar com essa cara dele aí pra não comer ninguém. É, foda. Esse homem é barril, como todo mundo, viu? Xalá. Gente, aí eu tô mostrando a vocês aí do meu... Vou mostrar aqui, vou girar a câmera aqui, tudo aqui. Tá dando merda que aqui tá, porra. Opa aí, galera. Tá olhando aí. Eu tô compartilhando minha felicidade aí com vocês aí, ó. Tá vendo? Fica só nem assim, ó. Humildade. Tá vendo? Humildade prevalece. Aí vem lá, ó. Ó o que vai aparecer lá em cima, ó. Ó lá. Tem que compartilhar isso aqui com vocês. Aí. Valeu. Vou fechando por aqui, meus amigos. Que tá acompanhando a gente aqui. Daqui a pouco passa mais uma live de lá do... Como é? Quer ir pra Lapa? Quer ir pra Lapa? Quer ir pra Mauá? Pronto, Lapa, Mauá. A gente vai seguir. Quando chegar lá, eu falo com vocês, viu? Xalá. Mulher dos outros não pode olhar, mexer, bonito, tocar, não se envolve. Fingir que é cego, pergunte ela, fotógrafo, não pega a linha, história. Já tem aqui. O papo, se é do Nelson, é bigode. É casada, mas é mais de rebote. Mulher dos outros não pode olhar, mexer, bonito, tocar, não se envolve. Fingir que é cego, pergunte ela, fotógrafo, não pega a linha, história. Já dei um papo, se é do Nelson, é bigode. Você... Tá vendo e tá pensando besteira? Louca linda, louca rosa, que doideira. Por quê? Teu raciocínio me incomodou. Não sei, pensei. Tô falando aí comigo, galera. Trabalho, eu queria não tá, eu tava vendo. Billy. Eu não queria ver. E enxergando, Caliane. Eu não quis enxergar. Foi parar de me olhar assim. Minha mina tá aqui do meu lado. E você tá desconsiderando o teu namorado. Por favor, não faz deixa assim. A máquina no gatinho, tá, quando a gente chegar em Copacabana, vai tirar a foto logo. Só pode tá de brincadeira. Tá querendo agredir nossa bandeira. Mas eu, Rio de Janeiro, se de doca, pô. Tem pra correr, não. Professor, o que ele me ensinou. Mulher casada, mata, mas de rebote. Mulher dos outros não pode. E aí, Caliane, beleza. Bonito, tocar, não se envolve. Finge que é cego, pergunte ela, voltou. Tá porrindo dessa lista. Já dei um papo, que é do Nelson Bigode. Mulher casada, mata, mas de rebote. Mulher dos outros não pode. Olha, deixa bonito, tocar, não se envolve. Finge que é cego, pergunte ela, voltou. Não pega a linha, estoque. Já dei um papo, que é do Nelson Bigode. Ele tem dinheiro, cara.
pedem toda hora. Cara maluco, eu não dou mole, não jogo o dinheiro fora. Dá um salve aí pra... filhos que eles pedem toda hora. Em breve tô em Candeias, viu? Tô aí. Manda aí um salve. Parceiro, como é? Parceiro, negócio desse. Bibinha. Beijão, Bibinha. Vou ver. Leco, beijão, Leco. De mata, roupa de grife, relógio caro, carro do ano, viaja pra região dos lagos, colô de ouro em volta do banco. É a dona Dia, moro em dia e dignidade. Se tá devendo, tu tem que pagar. Mas ela traz a honestidade. Paga geral, paga tendinha. Paga 20 pra nenhum matuto. Se você paga pra vacilar, a maquinada te arranca tudo. Cadê a galera, rapaz? A galera sumiu de novo, que porra é essa? Cadê meus filhos que eles pedem toda hora? Cara maluco, eu não dou mole. A galera só anda sumindo da minha live, velho. Ué? A galera sumiu de minha live aqui. Não, sem todo mundo tem. É isso que o Arábia é, sem todo mundo tem. Ah, meu mais Simões Filho, Negona, Tatiane, Tati, um abraço, Tati. Eu. Eita! Quem mais? Terror, Giovanni, Dano, um abraço, Bruno, um abraço. Ele se calçolinha miseria. Fala, Marcelo, firmeza, Marcelo. Deixa eu ver. Lívia, um abraço aí, Lívia. Deixa eu ver. Vai sair uma rima com meu nome, Negona. Meu neto, oi neto. Agora é general, é essa feira do rolo. Em breve estarei aí, pai, com vocês também. Na feira do rolo. O Tidim voltou. Vou pro oi. Oi. Tô tentando aqui, galera, ver vocês aqui. Cadê vocês, pô? Quem mais? Eu subi da live, pô. Oi. Galera, responda aí se vocês estão me vendo. Sapatinho, bota o cinto aí rapidinho. Peraí. Peraí, menino. Tô de volta,